Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Boa noite, cidade. Começa nesse momento ao vivo aqui na 98 FM, a rádio do seu jeito. São 7h13, edição desta terça-feira, 16 de junho de 2020. Obrigado a você que está no seu rádio ou você que me assiste nesse momento em imagem aqui através do Facebook. E a partir de agora você pode participar, opinar, fazer o seu comentário aqui à vontade. 991083315 é o WhatsApp da 98 FM. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. 7h14, vamos começar com a última edição do dia do Momento Pro Esporte, momento bem legal aqui. E nessa edição, o Rodrigo Carvalho traz uma especialista, uma historiadora. É um momento histórico, um momento bem interessante aqui para quem acompanha as edições do Momento Pro Esporte. E, Rodrigo, isso aí achei bem legal. Até eu não sabia dessa informação a respeito das maratonas, da maratona, o porquê desse nome e também da quilometragem, né? Do percurso, tamanho do percurso, por que disso você fica sabendo agora com a última edição do Dia do Momento Pro Esporte. Momento Pro Esporte está de volta. Hoje a gente já mostrou aqui no programa tudo sobre o pé vermelho está voltando a treinar. Os atletas de Apucarana estão se preparando para uma maratona que vai acontecer no mês de outubro. Mas espera um pouquinho aí. Você sabe por que a maratona tem essa distância de 42 quilômetros, 195 metros? Não sabe? Então a gente vai contar agora para vocês. Mas é o seguinte, tem uma explicação histórica. Como eu não sou professor de história, a gente foi procurar saber com quem entende do assunto. Ou seja, no caso, a professora Camila Bolognese, ela que é historiadora, vai explicar pra gente essa questão aí da maratona, por que esse nome e por que essa distância, 42 quilômetros, 195 metros? Diz aí, Camila. A palavra maratona está relacionada a um conflito ocorrido entre persas e gregos pelo controle da Ásia Menor e da Península Balcânica. Esse conflito ficou conhecido como Guerras Médicas. Dentro desse contexto, a figura de um jovem soldado chamado Filípides ficou muito conhecida por conta de uma estratégia militar utilizada durante as batalhas, no, na qual as notícias deveriam ser passadas urgentemente da frente de batalha até a cidade de Atenas. Então, segundo os historiadores, Filípides percorreu um percurso de 42 quilômetros entre a planície de Maratona e a cidade de Atenas, levando notícias sobre a guerra. Quem é um pouquinho mais velho vai se lembrar das Olimpíadas de Atenas em 2004, quando o corredor brasileiro Vanderlei Cordeiro de Lima estava vencendo a maratona, ou seja, 42 quilômetros, 195 metros, eu acho que eu já disse isso, mas enfim, ele estava vencendo e aí vem um cara vestido de escocês e tirou ele da prova. Ele foi atrapalhado e acabou chegando na terceira colocação. Cortaram a imagem, veja o Vanderlei. Vem alguém pra cima. É um absurdo. Idiota, né? É um absurdo. O Momento Pro Esporte, que hoje também trouxe uma aula de história, fica por aqui. Valeu, gente. Obrigado e até a próxima.
Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado. Vamos para a cotação de mercado, agora 7:17. Essa imagem que nós vimos aí do Vanderlei, do grande corredor, é histórica, né? E revoltante, né? A gente relembra e fica com aquela sensação de revolta daquele momento. Muito obrigado, parabéns pelo trabalho, Rodrigo Carvalho. Bom, é o seguinte, falar de mercado, cotação de mercado, depois de começar o dia em baixa, o dólar inverteu a tendência nesta terça-feira e engatou a quinta alta consecutiva. A moeda americana subiu 1,76%, cotada 5,23%. Na venda. Trata-se da maior cotação de fechamento desde o dia 1 de junho. O euro também fecha o dia em alta de 1,15%, cotado a 5,90. E o Ibovespa em alta também, tudo em alta. Ibovespa com alta de 1,25%, operando com 93.531 pontos. 7:18. Bom, hoje nós vamos falar sobre. Claro, coronavírus, temos assuntos bem importantes. O prefeito fez a live diária dele agora há pouco, temos dados que nós vamos mostrar para você que nos assiste, você que nos ouve, vai ouvir essas informações também. Bom, agora nós vamos lá para Curitiba. Amanda Iargas traz as atualizações, momento do giro de notícias agora, com informações importantes para você que nos acompanha. Giro de notícias, Amanda Iargas. Giro de notícias. Nas últimas duas semanas, o número de casos de dengue no estado subiu para mais de 13 mil. E foram registradas 9 mortes, segundo o boletim da Secretaria de Estado da Saúde, divulgado nesta terça-feira. Desde julho do ano passado, foram 212.074 casos de dengue no Paraná. A Secretaria reforçou que os cuidados de prevenção e controle da dengue devem seguir mesmo com a pandemia da Covid-19 e da chegada do inverno. A orientação é verificar constantemente quintais e residências para a eliminação dos criadouros do mosquito da dengue, o Aedes aegypti. Quase 40% dos paranaenses ainda não entregaram a declaração de imposto de renda deste ano. São esperadas 2.070.000 declarações no Paraná e mais de 800.000 ainda não foram entregues. O prazo para que os contribuintes possam juntar os recibos, preencher e enviar o documento termina no dia 30 de junho. As orientações estão disponíveis no portal receita.economia.gov.br. Para quem tiver dúvidas ou dificuldades no preenchimento da declaração, a Receita Federal disponibiliza no Paraná um núcleo de apoio contábil e fiscal para esclarecimentos. O atendimento é feito de forma gratuita pelo e-mail naf.curitiba@estacio.br. Nesta semana, a Polícia Rodoviária Federal vai realizar um leilão online com 650 veículos retidos em pátios da instituição. Os 317 veículos que têm condições de circular serão leiloados a partir das 9 horas desta quinta-feira. Na sexta é a vez das sucatas, leiloadas para o aproveitamento de peças e partes metálicas. Já é possível realizar lances por meio do site oficial do leilão. Serão leiloados carros, motos e caminhões retidos nas unidades da PRF nas regiões de Curitiba, Ponta Grossa, Cascavel, Pato Branco, Foz do Iguaçu, Guaíra e Londrina. Os lances mínimos dos veículos conservados variam de 50 a 20 mil reais. Interessados em participar do leilão devem se cadastrar previamente pelo site. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Obrigado, Amanda Iargas, direto de Curitiba, da AERP, trazendo as informações. Quero destacar aqui a respeito desse leilão que ela comentou e, de modo geral, um alerta aí a respeito de leilões, né? Muito cuidado, existem muitos golpes aí sendo dados, sites falsos, tem gente levando grandes prejuízos, viu? Fazendo compras aí que não existem. Então, muito cuidado, investigue, veja se o site é oficial para você participar desses leilões. Participe, são oportunidades. Normalmente tem grandes oportunidades aí, mas muita atenção
por conta dessas fraudes que têm acontecido. E o dado também que a Amanda trouxe aqui a respeito da dengue. Isso a gente precisa comentar, chama bastante atenção. A gente já começa com esse assunto, então. A epidemia de dengue, olha só, avançou para mais um município da região, com 43 casos registrados e 20 em investigação, segundo o boletim disponibilizado nessa terça-feira pela Secretaria de Estado da Saúde. Mauá da Serra é a 23ª cidade da região a registrar índice epidêmico. Na área da 16ª Regional de Saúde de Apucarana e da 22ª Regional de Ivaiporã, são 5.914 casos registrados da doença. Além dos 23 municípios em epidemia, outras 4 cidades estão em alerta em relação à doença, tendo em vista o número de casos. Então, Apucarana está em epidemia de dengue. A gente já tem comentado isso há algum tempo aqui, os cuidados que a gente precisa continuar tendo. Considera-se em alerta quando a razão ultrapassa 100 casos por 1.000 habitantes. Aqui em Apucarana, o trabalho está sendo feito. Em meio aos esforços do combate à pandemia do coronavírus, a saúde de Apucarana segue intensificando medidas de enfrentamento a outro grave problema de saúde pública, que é a dengue. Além de 2 caminhões fumacê que já vinham atuando na cidade desde maio, nessa semana outros 2 da Secretaria de Estado da Saúde vieram se somar a esse importante meio de eliminar o mosquito da Aedes aegypti com a aplicação de inseticida. Então, provavelmente, se não passou aí na sua casa, no seu bairro, vai passar o carro de som ali com a mensagem "passa antes", alertando que em breve o caminhão vai passar. Esse trabalho acontece entre 5:30 e 9 da manhã e das 4:30 da tarde às 8 da noite. Se passou por aí, pode mandar uma mensagem aqui no WhatsApp pra gente registrar, legal falar os bairros, de repente, que o pessoal já viu o caminhão passando. E aí tem sempre as orientações para a população deixar as janelas das casas abertas. Tem que deixar janelas abertas para o inseticida agir contra os mosquitos que estão no interior das residências. Além também de lembrar de proteger os animais, principalmente as aves e os recipientes de água. Então, essas orientações. A prefeitura está fazendo a sua parte, mas só isso daqui é suficiente? Só o caminhão fumacê passando é suficiente? Não. Se a gente não ter o cuidado básico ali de deixar o nosso quintal limpo, de não deixar água parada, que a gente já sabe, já tem isso super decorado, não vai adiantar, ou vai adiantar pouco. Então, a prefeitura faz a sua parte, os órgãos públicos fazem as suas partes, mas a gente precisa também ajudar, né? Então, região toda aí com epidemia de dengue. Esse é um alerta muito importante. Bom, vamos falar de coronavírus. Já vou trazer uma na imagem aqui para você que nos assiste pelo Facebook. 2 telas que o prefeito apresentou na live, bem interessantes aqui, dados interessantes. Mas antes de falar de coronavírus, a notícia que chamou atenção já aqui em Apucarana hoje cedo, a morte do empresário apucaranense Nilson Alves Ribeiro, de 72 anos. Ele faleceu na Itália hoje, vítima de um infarto. Ele morava na Europa há cerca de 20 anos, onde ele tinha negócios relacionados à importação e exportação de carne. Personalidade bastante conhecida em toda a região, Ribeiro era proprietário de várias empresas aqui em Apucarana, como frigorífico, loteamento, transportadora, distribuidora de alimentos, entre outras. E o empresário também era acionista da Rádio Nova AM e foi acionista do Grupo Tribuna. Ribeiro foi ainda um dos fundadores da Sociedade Rural aqui de Apucarana, cujo parque de exposições leva o seu nome em homenagem. Filântropo, ele também foi um dos mantenedores do Lar Josa Ribeiro, instituição que leva o nome de seu pai. Nilson Alves Ribeiro deixa a esposa Maria Cristina Saquele Ribeiro e os filhos José Nilson Saquele Ribeiro e Nilson Humberto Saquele Ribeiro. O corpo do empresário será cremado na Itália na próxima segunda-feira e posteriormente suas cinzas serão encaminhadas ao Brasil. Fica aqui o registro então dessa notícia importante que já chamou a atenção logo cedo e as condolências também aqui da 98 FM a toda a família do Nilson Alves Ribeiro. Antes de falar de coronavírus, vamos direto para Brasília, porque tem um assunto bem interessante falado sobre a vacina do coronavírus que está sendo desenvolvida aqui no Brasil e que já começa a fase de testes. Informações da RBA News, direto de Brasília. Uma vacina contra o novo coronavírus produzida no Brasil já está pronta para ser testada em animais.
Desenvolvida pelo Instituto de Tecnologia em Imunobiológicos da Fiocruz, a vacina induz a produção de anticorpos para defender o organismo contra a Covid-19. A descoberta foi possível a partir de um modelo feito em computador e testado in vitro. De acordo com o vice-diretor de desenvolvimento tecnológico de Biomanguinhos, Sotiris Missailides, é preciso validar os resultados com experimento em organismo vivo. Para identificar quais partes da proteína do vírus eram conservadas, se eram mais imunogênicas, a gente sintetizou essas como peptídeos sintéticos e acoplamos em uma nanopartícula para entrega. De acordo com o pesquisador, a partir dos resultados dos estudos pré-clínicos, será possível avançar para a parte clínica, com testes em seres humanos, o que tem previsão de acontecer em 3 fases. Se o estudo clínico de fase 1 é para ver a segurança da vacina. E depois tem a fase 2, fase 3, que é eficácia e 12. Aí, realmente está sendo usado já em humanos, mas em um estudo clínico, para ver se a vacina é eficaz antes de poder produzir em grande escala. A intenção, ainda segundo Sotiris Missailides, é que o projeto desenvolvido pelo Biomanguinhos busque parceria internacional para o desenvolvimento clínico, produção e futura distribuição no SUS, Sistema Único de Saúde. Atenção, você que fez o Enem! Sua nota pode valer uma bolsa de estudos de até 100% para os cursos de graduação à distância da Uninter. Isso mesmo! Até 100% de desconto em mais de 90 cursos. Transforme seu futuro. Acesse o site e inscreva-se agora. Uninter, a melhor educação à distância do Brasil. Uninter.com. De Brasília, Luciana Castro. Muito obrigado, Luciana Castro, pelas informações direto de Brasília. Notícia boa, né? A gente sabe que são várias fases aí. O processo, ele é longo e tem que ser dessa maneira, não tem como ser diferente, mas as fases, os primeiros testes começam a ser feitos e a gente tá aqui na expectativa, na torcida, para que vacina e um remédio também estejam aí disponíveis, comprovadamente eficazes o quanto antes. Bom, é o seguinte, com aumento excessivo de casos de coronavírus, 3 semanas após a flexibilização do isolamento social com a reabertura de shoppings, igrejas e academias, o governo do Paraná cogita a possibilidade de adotar regionalmente o lockdown, o fechamento completo de atividades não essenciais. A declaração foi dada pelo secretário estadual de saúde, Beto Preto, em entrevista ao jornal Meio Dia Paraná, ontem, na segunda-feira. Ele disse que o lockdown regional é possível, está analisando os números. A secretaria está analisando os números, mas precisa ser pensado com muita calma, com muito critério, porque o lockdown é bem agressivo, atinge a todos e todas as atividades, deixando apenas as atividades essenciais. Então, corre esse risco, né? Porque olha só esse dado que saiu hoje. 2 paranaenses contaminados pelo coronavírus estão infectando outros 3. Aumentando o número de novos casos diários da doença, representando uma taxa de 1,5. Essa é uma forma de explicar os dados de um estudo do Departamento de Estatística da UFPR, a Universidade Federal do Paraná, em parceria com a epidemiologia do Hospital de Clínicas de Curitiba, que revelou uma tendência de alta na disseminação da doença do estado. Então, esse número aqui é preocupante, né? Não é para ficar fazendo terrorismo, mas a gente precisa saber o que está acontecendo. 2 paranaenses contaminados, transmitindo o vírus e infectando outras 3 pessoas. É desse jeito. Bom, o prefeito falou sobre isso, claro, como sempre, diariamente fez o alerta à população e trouxe algumas informações, mas eu registrei, você que assiste pelo Facebook tá vendo, é sempre importante reforçar os sintomas da Covid-19. Então, ali em primeiro lugar, a gente vê febre, 88% das pessoas sentem febre, 68% tosse seca, 38% fadiga, 33% tosse com catarro espesso, 19% falta de ar, 15% dor articular, dor de cabeça em 14%, arrepios em 11%, náusea ou vômito em 5%, nariz entupido também 5%, diarreia 4%, tosse com sangue 1%. Só pra gente relembrar, pra gente ficar atento aos sintomas que o nosso corpo, sinais que o nosso corpo está dando. A gente sabe que é muito relativo, cada pessoa vai sentir de uma forma, mas aqui nessa tela, nesse quadro, a gente vê alguns dos principais sintomas. E essa outra imagem também interessante
locais com maior risco de contágio. Olha só, hospitais, conforme a cor ali, a partir do vermelho, hospitais em primeiro lugar, o maior local com maior risco de contágio. Depois vem transportes públicos, bancos e lotéricas, muito cuidado, os bancos estão e devem disponibilizar álcool em gel nas suas agências e todos devem usar. A gente vê aí pessoal chegando no caixa eletrônico, utilizando, normalmente saindo e indo embora. Tem que usar, tem que passar, higienizar ali, porque tá vendo ali, ó, em terceiro lugar, local com maior risco de contágio. Elevadores, isso aqui até o prefeito Júnior também chamou atenção. Pessoal que mora aí nos prédios, nos condomínios que tem os elevadores, muita atenção, muito cuidado com elevadores. Cinemas, depois academias, feiras livres, supermercados, restaurantes, consultórios médicos, drogarias, vias públicas, veículos e em casa. Em casa ali a gente vê que é o local com menor risco de contágio, né? Por isso que devemos ficar em casa quando pudermos. Bom, é dessa maneira que tem que ser, tá? Eu quero comentar ali, tá vendo que academias também está em laranja, chama bastante atenção, porque o pessoal tá indo pra academia, eu frequento a academia, então quero até fazer esse registro. A gente observa muitas pessoas que tomam os cuidados, eu já era o louco da higienização, sempre. Agora então, mas tem gente que até olha estranho assim, tem muita gente que não tá ligando muito não. Então tem aquelas pessoas que vão e higienizam os aparelhos, os halteres, enfim, higieniza tudo, que sou eu. Agora, e outras pessoas, tô falando de mim, falando de modo geral, muitas pessoas estão tomando os cuidados, mas muita gente não tá tomando cuidado. E aí quem tá tomando cuidado, paga por quem não tá tomando. Então, gente, vamos higienizar, tá? Homens, principalmente, às vezes ficam assim, ah, será, né? Ah, eu vou fazer limpeza. Por favor, pelo amor de Deus, pega ali. As academias estão disponibilizando, porque tem que disponibilizar o álcool em gel, né? O álcool em gel, o álcool 70, o pano ali na entrada já pra você. Tem gente que pula o pano, começa aí. Tem gente que atravessa, consegue pular o pano, não passa, não faz a limpeza do seu calçado ali no pano e o álcool em gel, então, depois se esquece também. Então, muita atenção. É um local, academia, é um local de grande contágio do coronavírus. Bom, indo lá para Arapongas, pra gente fechar esse assunto de Covid-19, uma notícia legal, interessante. Um idoso de 105 anos, morador lá da Cidade dos Pássaros, abraço para Arapongas, temos muita audiência lá. Esse idoso, ele teve alta de hospital e ele está se recuperando em casa após testar positivo para Covid-19. José Matos é o nome dele, ele foi internado no dia 6 de junho no Hospital Santa Casa com diarreia. Esse foi um sintoma que ele teve. 3 dias depois, ele fez o teste para o novo coronavírus e no domingo passado, agora dia 14, o resultado positivo para a doença foi divulgado. Ele teve alta hospitalar e permanece em isolamento domiciliar. Inclusive, a neta dele, a Adriana Matos, contou que ele está se recuperando bem, junto com a esposa. A esposa dele tem 98 anos e também tem uma cuidadora ali acompanhando o casal, que está juntos, eles estão juntos há 73 anos. A família ainda não sabe como ele foi infectado, pois desde o início da pandemia estão isolados, somente a cuidadora e os filhos têm contato com os idosos. Veja bem, olha como que é a coisa, né? A gente tomando cuidado, por algum lugar ainda a gente pode ser contaminado. E é isso. Essa é a informação bem legal que a gente faz questão de trazer aqui para você. Lembrando que em Arapongas, 107 moradores foram diagnosticados com o novo coronavírus, sendo que 3 não resistiram e morreram por complicações da doença. Aqui em Apucarana, hoje, a Autarquia Municipal de Saúde informou mais 7 novos casos na cidade. Temos agora 91 casos aqui em Apucarana. São 3 homens, de 4, um menino de 4 anos, depois 2 homens de 34 anos e um de 31 anos e 3 mulheres de 28, 75 e 37 anos, todos estão em isolamento domiciliar. Portanto, esse é o resumo, os dados gerais que nós temos aqui da nossa cidade, falando do Paraná também, sempre o alerta, use máscara, a grande maioria tá usando, a gente fica dando bronca, o prefeito, as pessoas, mas, claro, as pessoas estão usando máscara, felizmente, porque deve usar, mas é aquela minoria que insiste em não usar, insiste em não tomar os seus cuidados, que faz nós pagarmos. E a gente vê isso tudo acontecendo, né? As coisas retrocedendo, como tem acontecido em Curitiba e em outros locais do Brasil. Bom, vamos agora
fechamos aqui esse assunto sobre Covid-19. Agora 7:36, pessoal participando aqui, curtindo. Muito obrigado a todos que estão interagindo, a Paula tá ligada, o Miguel, boa noite Miguel, a Vânia Figueiredo, Leonice tá ligada, Ana Paula Matheus, a Roseni, o Marco Antônio, valeu gente, obrigado pela audiência de todos. Recado importante do prefeito Júnior, atenção, recado que ele deu na live e é importante reforçar aqui, os idosos, atenção idosos e as pessoas que têm idosos aí em casa, que têm os pais idosos, os avós, idosos que tiveram a isenção do IPTU 2020, automaticamente já terão a isenção 2021. Então não precisa ir até a prefeitura, que a ideia é exatamente essa, que as pessoas não saiam de casa o menos possível, principalmente os idosos. Então, idosos que estão ouvindo, você que tem aí contato com as pessoas idosas que tiveram a isenção do IPTU 2020, automaticamente a isenção já vem para 2021, vai sair um decreto, o prefeito já confirmou isso. Então essa informação é importante porque tem muitas pessoas indo na prefeitura, muitas pessoas querendo ir, ah, como que eu faço para ter a isenção? Já tive a isenção em 2020. Então é desse jeito. Idosos que já tiveram a isenção do IPTU 2020, a isenção 2021 será feita automaticamente, já tem essa isenção automaticamente, não precisa ir para a prefeitura, certo? Bom, muito bem. Reta final aqui do nosso Boa Noite Cidade dessa terça-feira. Vamos colocar uma imagem aqui, olha só. Quero perguntar, a gente tá no clima ainda do mês dos namorados, né? Dia dos namorados foi agora, há pouco, semana passada, hoje dia 16, ainda metade do mês. E aí, você que tá ouvindo aí, dá uma de Faustão, né? Você que tá aí do lado da sua mulher, você olha pra ela, qual é o apelido carinhoso que você chama a pessoa aí que você gosta? Enfim, né? O seu marido e tal. Em Arapongas teve uma situação inusitada, uma declaração de amor, né? Que viralizou nas redes sociais. Você que tá no Facebook vai ver essa a foto desse outdoor lá em Arapongas, uma declaração inusitada que rendeu diversos compartilhamentos nas redes sociais. Esse outdoor está na rua Pica-Pau com a rua Condor. Arapongas, alô Arapongas, ele tá estampado com um recado anônimo e bastante curioso, que rendeu assunto, claro, para os internautas que compartilharam essa foto da mensagem aí bem humorada, com um pedido de desculpas e os dizeres te amo praga. E assinado por seu maior problema. Meu Deus, e o que tem, né? O que tem de problema? As pessoas não conseguem fugir dos problemas aí e as pragas, né? Que a gente ama. É desse jeito, tá desse jeito. Então essa é a foto ali, ó. Pra você que tá acompanhando pelo Facebook. Quero que todos saibam que te amo muito. Você é meu bem mais precioso e jamais vou desistir de você. Te amo, praga. Assinado, seu maior problema. Ai, ai, muito bem. Em Curitiba, região metropolitana de Curitiba, recentemente, no começo do mês, né? Antes do Dia dos Namorados, também teve. Um cidadão, no caso, ele pichou, né? Fez uma declaração ali, pichou e aí foi preso. Foi preso por conta disso. Mas ele disse, inclusive, que não se arrependeu porque tava tudo certo. O recado ia chegar para a pessoa, né, especial que ele queria se declarar. Bom, para fechar, além de tudo, a gente sempre trouxe aqui, eu, César, quando estava aqui, a gente trazia assuntos, né, assuntos curiosos. Esse é um deles. E dizem que tem mais um fim do mundo aí, né? Nós já sobrevivemos a vários, passamos por vários aí. E, além de tudo, segundo o calendário maia, tem mais um fim do mundo previsto agora para essa semana. É desse jeito, porque após o calendário juliano, estamos tecnicamente em 2012. E aí, temos aqui toda uma conta de números perdidos e tal, e acontece que, na previsão, é para essa semana ter mais um fim do mundo. Bom, vamos aguardar, sobreviveremos, acredito que sim. 20 minutos para as 8 da noite, vamos fechar com a previsão do tempo. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Termômetros nesse momento marcando 18 graus, temperatura em declínio, viu? Mas nós não teremos mudanças aí na quarta-feira e nem nos próximos dias. Vamos seguir dessa mesma forma. A situação do tempo não se modifica muito com relação ao dia anterior. Com isso, vamos ter uma quarta-feira sem chuva e com temperaturas elevadas, principalmente entre o oeste e o norte do estado. No leste, litoral, o sol fica entre nuvens e as temperaturas ainda não se elevam muito. Aqui para Pucarana, mínima prevista para amanhã. Amanhã é de 15, a máxima de 24 graus, sem previsão de chuva. Portanto, um clima bastante parecido com o de hoje na terça-feira.
Deixa eu mandar boa noite aqui pra Roseni, a Rosa tá ligada, o Marco Antônio também tá participando, a Neide lá em Califórnia, o Anderson, o Marcos lá do Interlagos também tá ligado, o José Batista tá curtindo aqui. Muito obrigado pela audiência de todos. Bom, essas foram as informações, alguns dos principais assuntos do dia que nós comentamos, fazemos esse resumão para você que acompanha o nosso Boa Noite Cidade, que está de volta amanhã no mesmo horário. Muito obrigado a todos que nos acompanharam, agora 7:42. Boa Noite Cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia.